todo mundo, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem no dia de hoje. Hoje eu vim mostrar para vocês como é um dia para mim na quarentena, quando eu preciso me alienar e esquecer das coisas ruins que estão acontecendo. Vim mostrar para vocês também uma breve rotina de trabalho e o que eu faço para me sentir um pouco melhor nesses tempos de quarentena. Eu ando acordando cedo, eu acordo lá por umas 7h30, 8 horas. Eu consegui regular meus horários para acordar mais cedo. Foi uma luta muito difícil, mas eu consegui, porque eu tenho que dar comida para esse melhante, para esse gato que você está vendo aí, né? E uma das primeiras coisas que eu faço, eu deixo o celular longe de mim. Eu não deixo o celular perto de mim quando eu vou dormir. Eu deixo ele longe. E aí, quando eu pego o celular, a primeira coisa que eu faço no dia é aprender algo novo. Então, no caso, eu tô tentando aprender alemão. Já faz 4 anos e continuo tentando, né? Depois que eu termino a minha rotina de aprender alemão logo no começo do dia, eu arrumo a minha casa, porque uma casa arrumada também é autocuidado, assim como você passar hidratante no rosto, arrumar o seu cabelo, tudo isso é autocuidado, tá? Então, como eu trabalho em casa, se eu não tô num ambiente limpo e organizado, eu me sinto mal, eu fico mal e não consigo fazer as coisas que eu gostaria de fazer porque minha casa tá desorganizada. Então, eu tento fazer isso logo no começo do dia, arrumando a minha cama, lavando uma louça. Todas essas coisas eu tento fazer logo no comecinho do dia, assim quando eu acordo, pra eu não ficar mal depois. E aí eu também troco de roupa, porque quando você tá dormindo com uma roupa dessa, você sente mais preguiçosa, você fica mais com essa roupa, com essa energia dormida. E que nem a Luísa Junqueira diz. Então eu coloco uma roupa relativamente confortável, mas que eu usaria pra sair. Só com musicão. Eu gosto muito de colocar uma música bem animada logo no começo do dia. E aí eu começo a guardar a louça do dia anterior. E depois eu vou lavar a louça daquele dia. Como você pode ver, eu gosto muito de um rock, né? Gosto muito de um rock. Eu gosto de me manter bem animada no começo do dia, porque isso determina como vai ser o restante do meu dia. Daí, lavando minha loucinha, loucinha limpa, é muito bom quando tem uma piazinha limpa maravilhosa desse jeito, eu me sinto muito bem. E aí, eu vou fazer meu café da manhã. E aí, eu vou colocar um pouco de chá mate com limão sem açúcar. Eu não sou muito de tomar chá, mas às vezes de manhã é melhor tomar chá do que tomar leite. Eu acho que o leite me deixa muito cheia. Lembrando que eu sou ovolacto vegetariana, tentando no melhor que eu posso evitar coisas de origem animal. Agora eu fiz uma espécie de mini guacamole, coloquei em uma fatia do pão e tô colocando amendoim, pasta de amendoim que eu comprei no Manos, no outro pão. Então eu faço um pão salgado e um pão doce. Eu fiz isso nos últimos dias e é maravilhoso, eu amo, então eu tô fazendo isso sempre que eu lembro. E eu gosto muito, eu tô comendo esse pão doce com banana cortada, canela, um pouco de farinha láctea e um pouquinho de mel. Quase todo dia me deixa muito alimentada. Eu consigo almoçar bem, mas aí eu não sinto fome por um tempo depois que eu faço isso. E aí na minha hora do café da manhã, é a hora que eu realmente entro em contato com as redes sociais. Então eu assisto vídeo no YouTube. Enquanto eu tô tomando meu café da manhã, nesse caso tô assistindo o vídeo da Jessie Smiles, que faz muito tempo que ela não posta vídeo. Aí eu vejo meu Instagram, respondo as mensagens que eu tenho pra responder, faço tudo isso depois que eu tô tomando meu café. Aí agora eu vou fazer uma maquiagem, eu vou fazer uma skincare bem no comecinho do dia. Eu gosto de fazer isso, tô colocando uma blusinha de frio só pra ficar um pouquinho mais quente, porque nesse dia tava bem friozinho. E aí, eu vou começar a fazer meio que me arrumar pro dia. Eu faço isso sempre? Não, mas como hoje eu pretendia tirar foto, eu achei que seria uma boa ideia eu me arrumar. Daí, eu fiz uma skincare basiquinha, passei só um hidratante. Eu não faço nada muito forte.
E aí me maquiei, fiz um cut crease com roxo prateado, bem bonitinha. Também fiz o quê? Meu cabelo. E pro meu cabelo, eu queria mostrar pra vocês mais um truque que eu tenho de aplique, que é o aplique de rabo de cavalo. Eu comprei esse aplique de rabo de cavalo na 25 e ele é como se fosse uma piranha que eu prendo no meu rabo de cavalo e pronto, fica o cabelo de Ariana Grande, entendeu? Belíssima. E esse aplique é muito bonito, deixa meu cabelo maravilhoso. Eu acho, eu gosto muito dele e eu tenho dois porque... Não sei porquê, eu sei que eu tenho dois e aí cada um deles foi R$20, é bem baratinho. Daí eu só tô terminando de arrumar meu cabelo, ajustando ele bonitinho, desembaraçando e tal. E vamos partir para o meu almoço. Eu vou almoçar agora. É o seguinte, eu comprei esses cogumelos por R$5 na feira. E eu tava querendo já fazer um bom tempo, fazer um molho branco, macarrão com molho branco e esses cogumelos. Então eu tô cortando cebola, alho, vou colocar manteiga também pra ficar... para fazer a base do molho branco, mas antes disso eu vou cozinhar os cogumelos. Então, para os cogumelos eu coloquei manteiga, um temperozinho básico e shoyu, que eu gosto muito de cogumelo com shoyu. Então foi assim que eu cozinhei meus cogumelos. Deixei eles cozinhando lá sem adicionar nada de água, até eles ficarem mais molinhos, mais soltinhos. Depois eu vou tirar os cogumelos daí de onde eles estão, vou reservar num pote à parte, lavar a panela e depois eu vou fazer o molho nessa panela. Eu tô cozinhando o molho penne, o molho penne não, tô cozinhando macarrão penne pra este molho, porque eu achei que ficaria bom com esse molho. E aí agora na panela eu vou colocar a manteiga pra derreter, a cebola pra fritar e aí ela ficar bem bonitinha. E depois que a cebola atingir o ponto de ficar meio transparente, eu vou adicionar o alho, porque o alho cozinha mais rápido que a cebola. Então é por isso que eu vou adicionar o alho só depois. Agora é a hora que eu vou colocar todo o meu alho, bem bela. Vou deixar cozinhando aí por uma cota, né? Misturar e deixar cozinhando por um tempinho. Fica um cheiro maravilhoso, porque óbvio, você tá fazendo cebola e alho, vai ficar com um cheiro maravilhoso. Eu adicionei um pouquinho de sal pra desidratar um pouco mais a cebola e ela cozinhar um pouco mais rápido. Mas eu não recomendaria você fazer isso, porque eu achei que depois o molho ficou um pouquinho salgado demais. Então, não faça isso. Aprenda com os meus erros. Agora eu vou colocar o quê? Creme de leite. Eu tô usando qualquer creme de leite. Qualquer creme de leite serve. Tô usando creme de leite pra fazer esse molho branco aí. Vai ficar belíssimo, lindíssimo. E aí, depois que o molho branco já tá numa consistência mais durinha, eu vou adicionar os cogumelos. E aí os cogumelos com o tempero do molho branco já vai ficar mais temperadinho. Vai adicionar um pouquinho de cor, mas pouca coisa. E vai ficar bem bonito, bem gostoso, bem delicioso. Daí esse é o meu macarrão com molho de cogumelos pronto. E aí eu coloquei um tomatinho cereja em cima, porque deu um gosto bem legal e uma crocância interessante. Oi, então... Faz parte da minha rotina também de quarentena chegar algumas coisas, algumas peças que as lojas querem que eu mostre, tanto nos stories quanto nos vídeos do Instagram, no YouTube, enfim. Então eu acabei recebendo algumas coisas da Petrus que chegaram hoje, então eu queria mostrar pra vocês. Eu já mostrei nos stories, então se você viu os meus stories, provavelmente eu vou postar esse vídeo na quarta-feira, então se você viu na segunda-feira, você já viu que eu recebi. E eu também comprei algumas coisas na loja Florenza, porque eu gosto muito da Florenza, conheci eles na Beauty Fair, eu gosto bastante deles. Então eu queria mostrar rapidinho o que, que eu recebi deles. Vou postar stories de tudo no corpo, então provavelmente vocês vão ver lá nos stories na segunda-feira, provavelmente já deve ter passado. Mas aí se vocês quiserem um vídeo mais detalhado das coisas que eu recebi, eu provavelmente vou fazer um vídeo de recebidos da quarentena mais pra frente, quando as coisas que eu tô querendo que cheguem. Enfim, vou falar primeiro da Petrus, que são os recebidos que eles me enviaram pra eu mostrar pra vocês nos stories e tirar foto. Então, a primeira coisa que eu recebi era uma coisa que eu já tinha visto no site deles e queria muito, eu tava até cogitando comprar, que é essa bolsa aqui, é uma bolsinha bem pequenininha, mas que ela cabe tudo que é necessário. Essa bolsa, na realidade, você pode usar ela como pochete ou como cartucheira aqui na cintura. Então, eu tava cogitando ela, na verdade, pra usar em show, em festival, ela é uma bolsa
muito interessante para você usar para essas coisas, porque aqui você dobra, pode guardar o ingresso, você guarda seu celular, guarda sua carteira, tá tudo bem seguro aqui dentro, porque o fechamento dela é um fechamento de, fivela, então tudo fica bem seguro aqui dentro. E ela é bem fechadinha. E aí ele, a Petrus me mandou, então eu gostei bastante que eles me mandaram, porque eu já queria bastante já, então por mim foi muito legal. Daí eu recebi também um choker, eu adoro chokers, vocês sabem, eu tenho uma coleção muito grande de chokers. E aí eu recebi esse aqui da Petrus, que ele tem uma argola bem grande. Eu não tinha nada com essa argolona grande, então foi bem legal receber deles. Outra coisa que eu recebi também foi esse tapa-olho, que eu já queria muito. Eu já queria um tapa-olho pra fazer uma espécie de visual cyberpunk, então... Esse tapa-olho vai ser muito legal, eu vou postar um lookbook de um lookbook cyberpunk em breve no IGTV, então se você quiser ver o tapa-olho e como ele vai ficar no look, fica a dica. Eu recebi esse cinto aqui, ó, que é um cinto muito, muito bonito. Eu gosto muito de cinto, vocês sabem, eu uso muito. Eu acho que qualquer roupa, se você colocar um acessório legal, vai ficar boa. Não necessariamente se você usar só as roupas vai ficar legal, mas se você acessorizar, fica incrível. Então eu recebi esse cinto da Petrus também, que é muito maravilhoso. Ele fica estranho quando eu fico pendurando ele assim, mas no corpo ele fica bem bonito, porque essas tiras caem no quadril. Então depois eu mostro ele pra vocês. Daí a última coisa que eu recebi, a Petrus é super conhecida pelos chifres. Então eu recebi esse chifre aqui, que ele é um chifre... enroladinho assim, que é bem chifre de capricornianjos mesmo. E aí ele fica assim, ó, na cabeça, bem bonito. Eu tenho só um chifre, eu tive dois chifres da Petrus. Eu tinha um, aí eu dei pra minha amiga Carol, e aí eu tenho um que tem as coroas, mas aí eu precisava de um chifre simples, né, pra ter em casa. Então eu achei legal que ele me enviou. Daí esses foram os recebidos da Petrus. Beleza. Aí agora eu vou falar das coisas que eu comprei, foram compradinhos, na loja Florenza, tá? Eu comprei duas caixas de cílio. Uma é da Florenza mesmo, que é essa, que é são três pares de cílios postiços da marca da Florenza. E é o modelo Jaime. Então eu achei bem interessante, achei bem bonito esse tipo de cílio. Agora vendo aqui ele parece ser grande demais, mas cada um varia um pouco o tamanho. Alguns são menores, outros são mais volumosos. Então, eu comprei esses pares de cílios aqui da Florenza. E comprei esses pares de cílios aqui da Miss Frand, que eu achei bem bonito. Os três cílios eu achei bem interessantes. Então, eu comprei. Eles são bem grandes. Exceto pelo primeiro, o restante é bem grandão. Bem volumoso, do jeito que eu gosto. Bem drag queen. Daí, eu comprei também esse pó aqui da Belly Angel, que é o Nature. Eu comprei na cor Nature, que é esse pó aqui que parece muito banana powder. Eu achei ele interessante, porque eu acho que ele pode ser bom pra baixo dos olhos. Então eu vou experimentar e aí eu falo pra vocês. Se vocês quiserem, eu posso até fazer um vídeo testando essas novidades de make que eu comprei. Não é muita coisa, mas já é alguma coisa. Daí eu comprei um outro pó na cor 3 da Playboy, porque esse aqui eu uso horrores, não posso ficar sem. O meu, ele não tá acabando, mas é sempre bom ter um backup. E tava barato na Florenza. Comprei também um fixador de glitter, porque eu tava precisando de um, que o meu da Miss Lari acabou. E aí eu comprei o mais barato que eu achei, porque fixador de glitter é tudo a mesma coisa, você não precisa comprar o mais caro. Então eu comprei esse aqui da Belly Angel, eu gostei da embalagem, bem bonitinha. Daí, falando em fixador de glitter, eu também comprei um glitter, que é esse aqui, que é o Camaleão. Ele é da coleção Camaleão, que ele é uma espécie de glitter flocado, ele não é tipo glitter, ele é meio que uns flocos. E aí eu peguei na cor 012, que ele brilha rosa, ele brilha meio que arco-íris, assim, rosa, verde, azul, roxo, é bem bonito esse glitter. E aí eu vou testar ele, vou ver como é que ele é. Daí eu comprei também o BT Velvet, da Bruna Tavares, na cor preta, e eu também comprei na cor Off-White, mas eu não comprei na Florenza, porque na hora que eu fui comprar, tinha até 2 meses atrás, na hora que eu fui comprar acabou. Então, eu comprei o Off-White, vai vir amanhã no Mercado Livre, então é isso. Comprei os dois e vou fazer, provavelmente, um vídeo no IGTV falando sobre esses produtos. Daí eu comprei a esponjinha elétrica, essa aqui é da 4Clean, foi R$30, super barata. E eu comprei porque eu já tive uma dessa
Perdi porque eu não coloquei a tampinha e aí entrou água e aí queimou. E minha irmã tem o fóreo, então eu vou comparar o fóreo com essa esponjinha. Não sei se aqui no YouTube ou se no IGTV vocês me decidam, me ajudem a decidir aqui embaixo se eu faço isso no YouTube ou se eu faço no IGTV, porque eu sei que tem bastante gente que já postou resenha desse negócio, então não sei se é um negócio que vocês gostariam de ver. Mas se vocês querem a minha opinião adiantada, é quase a mesma coisa. E aí eu ganhei um brinde, eu ganhei esse pó compacto da Belly Angel. Eu gosto muito de comprar na Florenza, a Florenza virou a minha loja favorita de maquiagem online, então eu gosto bastante. Daí veio com esse negócio também, ó. Porque eu acho que eles têm umas coisas muito legais, eles têm muitas marcas diferentes. É, tem marca de blogueira, tem marca baratinha, tem até umas marcas mais caras, mas o frete foi de graça, porque eu gastei mais ou menos R$180 nessa compra. É, caro, mas o que foi mais caro foi esse negócio aqui, por incrível que pareça. R$100 nessa compra, mas aí o frete foi grátis, frete pra São Paulo acima de R$129 é de graça. Então, é isso. Então, vamos terminar esse dia. Agora eu vou lavar as minhas mãos, que eu cortei meu dedo, o tigre cortou meu dedo. É, eu vou lavar minhas mãos, tomar um pouquinho de água e provavelmente eu vou acertar aqui uma sessão de fotos aqui na sala com o meu sofá novo. Gente, oi, tudo bem? Esse é o meu sofá novo. Queria mostrar ele pra vocês, espero muito que vocês gostem. Eu preciso terminar de editar os stories, porque os stories eu sempre coloco legenda neles, então demora um pouco mais do que se eu fizesse um story normal, que é só você postar. Então eu tenho que colocar a legenda nos stories, me arrumar. Eu já tô arrumada, eu preciso passar batom, colocar lente, tirar as fotos aqui no sofá que eu quero tirar. E é isso. Agora é mais ou menos 1h30 da tarde, então eu vou continuar fazendo isso. Eu comecei essa rotina 8 horas da manhã, eu comecei fazendo tudo isso 8 horas da manhã. E por incrível que pareça, eu fico mais produtiva quando eu acordo mais cedo, né? Eu acordo 7h30, 8 horas da manhã. E pra mim tá sendo melhor, eu tô sentindo que o dia tá rendendo mais. Então, vamos ao segmento do vídeo. Vamos lá. Outra coisa que eu acabei esquecendo de falar enquanto eu tava fazendo o unboxing da Petrus é assim: se você gosta muito de uma loja, se você tá interessado em comprar em algumas lojas, tente comprar bem nessa época de quarentena, porque é quando as lojas mais precisam, porque, obviamente, as pessoas não estão trabalhando, não estão ganhando dinheiro, e as lojas precisam, pelo menos, pagar suas contas. Tem muita loja que tá falando que tá sofrendo com a falta de produtos, não porque, com a falta de fornecedor, né, porque os fornecedores estão todos fechados, então confira com a loja, questão de prazo, questão de entrega, todas essas coisas. É, eu percebi que depois que eu entrei em quarentena, eu ando comprando muita coisa. Eu não era compradeira assim, mas agora o que tá acontecendo é, como eu não tô saindo, o dinheiro tá rendendo. E aí, como o dinheiro tá rendendo, eu tô comprando. Eu comprei várias coisas no mês de abril e eu tô esperando essas coisas chegarem pra mostrar pra vocês. É, provavelmente eu vou fazer um vídeo de compras de, né? Eu só não fiz aqui das maquiagens, porque eu acho que maquiagem é um negócio que, tipo, eu vou fazer um vídeo só dedicado pra maquiagem. Eu sei que o povo aqui no YouTube não é muito fã de maquiagem. Quando eu falo de maquiagem, no Instagram o povo gosta mais, mas aqui no YouTube o povo não é muito fã. Então, tente apoiar das lojas que você gosta, como por exemplo a Petrus, a Desenhos Sintéticos, a Alcatraz, o Sweet Sun, a Reversa, o que mais? Tem mais um monte de loja. A Dark Fashion, Alma, tem um monte de loja pra você apoiar nessa época de quarentena, de produtores pequenos que realmente estão precisando. Então, procure apoiar esses produtores pequenos, que eles são muito legais. Tá bom? Então tá bom. Aí agora eu vou começar a fazer minha sessão de fotos, mas tava tocando Ariana Grande, então por isso que eu tô gravando esse voiceover em cima. Eu já aproveitei que as coisas chegaram e aí eu já tirei foto com chifre e com colar, com essa produção que eu já tava com ela na cabeça, e eu tirei várias fotos. Hoje foi um dia bem produtivo em questão de foto, então eu vou editar essas fotos agora, editar esse vídeo provavelmente, ir no banheiro, e mais tarde, umas 6 da tarde é normalmente o horário que eu vou tomar banho. Agora eu vou colocar uma roupa mais confortável e editar as fotos e vídeos que tirei agora.
gravei um monte de stories, já postei todos esses stories, vocês já viram tudo isso, né? Trabalhadora essa menina, minha franja hoje, ela tá que tá. O que que tá acontecendo com você hoje? Eu achei que a gente era amiga, entendeu? Esse guacamole, essa invenção de guacamole rápido sem esforço que eu fiz tá incrível. Tenho as fotos que eu tirei hoje pra editar, eu acho que eu vou começar por elas, eu não tô muito afim de editar vídeo, então acho que eu vou começar pelas fotos. E as fotos eu edito quase sempre pelo celular, porque eu sinto que quando eu edito aqui no computador e passo pro celular, tem uma diferença enorme na edição, e aí eu tenho que editar de novo, aí, pô, chato demais. Então, eu já edito direto no celular e posto. Eu não sei se as fotos que eu tirei hoje eu vou postar hoje, talvez eu poste na quarta-feira. Agora eu vou tomar meu banho de lei, né, meninas? Vamos lá tomar esse banho aí. É, foi muito difícil gravar os takes do banho, porque toda hora eu ficava preocupada se eu ia ficar pelada ou não. Mas assim, segui forte, entendeu? Porque eu nunca tinha gravado take no banho e eu resolvi gravar take no banho. Porque eu gosto dessas coisas, acho legal ver. Sim, minha touca é rosa, sim, meu banheiro é azul. Não curtiu, me processa. Tá frio, vou dar água bem quente. Aí eu vou usar o Cleansing Balm da Terra Aroma pra... tirar toda a maquiagem do meu rosto. Eu gosto muito desse cleansing balm porque ele tira tudo. E usei a esponja elétrica também nesse dia e meu rosto ficou maravilhoso e eu amei. Antes de qualquer coisa, sabe o que eu queria mostrar? A minha pele, ela não tá perfeita porque eu tô perto de menstruar, então eu tô cheia de espinha. Mas eu queria mostrar os cravos do meu nariz, que eu não sei se eu vou conseguir mostrar, que estão bem limpinhos depois de eu ter usado aquela escova elétrica, né? Meus olhos estão manchados, obviamente, que eu usei sombra roxa, normal. Mas essa escovinha elétrica, pra mim, é a única coisa que funciona nos cravos do nariz, cara. Porque meus cravos do nariz, eles são tenebrosos, assim. Meus cravos do nariz são bem puxadinhos mesmo. E aí a escova elétrica, quando eu usei a fora da minha irmã pela primeira vez, eu fiquei chocada. Aí depois eu comprei uma escova elétrica, só que não deu certo. Quer dizer, não deu certo não, eu tomei banho sem a tampinha e aí ela não ligou mais, porque óbvio, você tem que sempre manter ela tampadinha. Aí eu comprei essa outra lá na Florenza e aí vem o carregador dela aqui dentro. E ó, meu nariz tá zeradinho, agora eu vou fazer uma skincare bem, bem de gostosa. Comprei na Coreia, já tá acabando. Tô triste, porque não sei mais quando eu vou poder comprar esse negócio de novo. Eu gosto muito dele. Vou finalizar o dia editando o vídeo de hoje. Uau! E talvez eu poste ele ou amanhã, terça-feira, ou depois de amanhã, na quarta. Vamos ver o que o futuro me reserva aí. Então, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que tenha sido útil, divertido, entretido. Que vocês tenham se entretido com esse vídeo de um dia normal na minha vida. Ou pelo menos tentando ser normal, porque eu não sou... Porque eu percebi que depois que eu comecei a ter essa rotina, eu comecei a ficar um pouco mais tranquila. Então, acordar, arrumar a cama, lavar a louça, evitar ver notícia, eu não vejo mais notícia, eu tipo, fico... Entendeu? Ou eu tô editando, ou eu tô assistindo The Office, ou eu tô vendo TikTok. Essas são as três coisas que eu vou estar fazendo, provavelmente. Ou produzindo conteúdo pra vocês.
Porque se eu ver notícia, eu fico louca. Então eu não vejo mais notícia, eu não abro mais Twitter, eu não vejo mais nada dessas coisas. Eu fico de boa, quietinha na minha, porque senão eu vou ficar louca. Então é isso, espero que tenha sido... Eu queria que esse vlog fosse, de certa forma, acalmante, mas eu não sei se isso deu muito certo, apesar que com a minha franja desse jeito não vai ser muita gente que vai ficar calma vendo esse vlog. Mas eu queria que fosse de uma certa forma um pouco mais tranquilo. Então, se vocês quiserem que eu faça isso de novo, mantenham-me avisadas, tá bom? É isso, agora vou fazer minha skincare, mas eu já vou me despedir de vocês agora, enquanto eu faço a skincare aqui, e eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, de ver os outros vídeos que eu posto aqui no canal, tá bom? Até a próxima aí, tchau! Quase acabando, preciso comprar mais.